Aí, ó, fazendo na madeira aqui o nome da loja. Aqui 2, 3 dedos. Doido demais, né, velho? Olha lá. Olha, galera, eu cheguei na loja de legal porque tá sem graça, não, mulher? Falando, velho? Cara, é famosinho, youtuber. Porque tá sem graça, até desligar a câmera. Sabe o que eu sou? Ninguém. Só fui no carro aí à toa, pra lá e pra cá. Sou garagem. Florentina pra nós aí. Os traçantes cortam o céu. Em dia de baile funk, tá exalado. Cara, comigo essa parada aqui, tô aqui na Enigma Sound, montando o somzão do Carlos Humberto Civic nas 20, malado. Ali que tá ali no fundo ali. Voyage do nosso amigo João. Ô, João, mano, sabe, João? Ué. Olha esse som aqui. Isso. Nossa. Não, além do som ser malado, olha o Civic, mano. Olha aí. Que coisa linda, velho. As vintonas. É, ó, fazendo na madeira aqui o nome da loja. Doido, hein, velho? Olha aí. Enigma Sound. Fazendo a forração. Vira aí, Tatá, pra galera ver a forração. Vira outro lado. Aí, ó. Tá tomando forma o somzinho, hein? Aí. Tá fazendo aqui, ó, o letreiro. Aqui 2, 3 dedos. Doido demais, né, velho? Olha lá. Estamos aqui subindo um Brandão, ó, comprando o que mesmo, Zé? Silicone. Comprando silicone aqui com o menino. Vai pedar a capa. Dá um salve, Carlos. Comprando silicone. Ô, rapaz, tá chovendo, o tempo tá feio lá. Mas eu tô com um calor cabuloso aqui, Zé. Entramos na lógica agora aqui, ó. Comprar o silicone, fazendo nada, né? Tá ligado? Aí, ó. Onde sabe? Mala, muito tá ligado, senhor? Você não é doido. Véi, esse bigode é ridículo. 15,70. Paguei, Dadá. Ela tava com o pé no YouTube lá, sabe? Tá bom aí, ô pelado. Olha, galera, eu cheguei na loja de legal porque tá sem graça, não, mulher? Falando, Zé? Cara, é famosinho, youtuber. Porque tá sem graça, até desligar a câmera. Mas não sabe qual coisa. Que sem graça na hora. Não vai entender foi nada. Eu falei aqui que você é. Ninguém. Sabe o que eu sou? Ninguém. Só fui no carro aí à toa, pra lá e pra cá. Sou garagem. Florentina pra nós aí. Florentina, Olha o humor. Olha o humor. Que tiro limpa, mãe. Parece que tiro limpa, nada a ver, mano. Aí. E agora eu tô fedendo eucalipto, né, o Olha a ladeira. A ladeira que vai subir. Puta merda, meu Zé. É, rapaz, chegamos aqui no morro aqui, ó. No topo do morro. Você tá doido. Cansei, viu, Zé? Os caras ficam rindo aqui de nós. Ô, o tempo tá frio. Nós estamos no calor cabuloso. Vou trocar de câmera agora aqui, ó. Aí, ó, mostrar pra vocês que o painel de modo. Adesivinho nosso sem mala muito. Coisa linda, tá, pai? Credo. O painelzinho de modo ficou aqui atrás do banco, ó. Bem disfarçadinho. Banco dele todinho, originalzinho, ó lá. Filézinho. Vou mostrar pra vocês aqui, ó, o que tem aqui. A3K7, OTS 400. A usinazinha, pá. Essa aqui eu esqueci o nome, Zé. Esqueci o nome disso aqui, mano. Pra regular o som. E a forração é vermelha, bonita demais. Cadê a forração aqui, ó? A forração aqui. Linda, agora chega só aqui, corta. Ao redor. E põe. Mano, salve, Carlos. Carlos Humberto, tá, pai, ó. Não, Civic, não sei qual que é mais bonito, velho. Se é o Civic ou o som. Cheguei pra você, né, Zé? Ah! Olha aí. Que doido. Carimbadão. Carimbadão pra você ver. Malado, tá? Tem que respeitar o bravo, você tá doido. Tá. Aí, o nosso parceiro oficial aqui é Enigma Sound. Tá. O bravo aí. E fuma e monta som. Que doideira, hein? Você é o bichão mesmo, hein, doido? É sem risco pra você. Tô trabalhando aqui, filmando, hein? Olha lá. Voz do João, lindo demais, viu? 18ona, fixa, mansa.
Olha as cenas. Buscamos silicone. Passando o silicone aí já, ó. Tá quase, hein? Tá quase. Aí, galera, cortou as bocas dessa correnteira. Vai encaixar ali agora. Ô, que doido, né? Tá em cima, né, Zé? Achei que ia ficar aqui embaixo bonitinho aqui e tal. Ficou aqui em cima, esparradão, filho. Aí tá. Aí sim, viu? Roubou foi a cena toda. Aí como vai ficar? Aí, ó, fazendo o acabamento aqui, ó. Vou fazer aqui. Ficou bonito, viu? Aí, ó. Aplicando a cola madeira. Então tá, foi o seguinte. Dá uma cheirada nessa cola aí, Zé. Mais? Mais? Que isso, pai. Que doideira. Tá tomando forma o som, hein? Olha aí como é que tá as molduras lateral. Tudo mais. Tomando forma aí, ó. É, filho. Eu quero ver o soco na lasa, só. Aí, ó. Quase no jeito. Tá na posição que dá dinheiro. Os dois civis dele. Os dois serviços dele. É como que tá ficando, velho. Que doido. Forradinho. Acabamento perfeito aqui, ó. Terminando ainda lá. Olha que interessante. Porque tá ficando lindo demais. Olha pra você ver lá. A tampa traseira também tá pesada. Ficou pesadona. Por quê? Tem 2 465 aqui na tampa traseira lá. Olha o peso que ficou aqui. E cada drive tem 13 quilos cada um. Tem 2, hein? Olha aí. Tô gravando aqui, os que tá olhando pra mim lá. Tô olhando. Aí, montando aqui, o cara tá acompanhando. É tudo novo na caixa, olha aí. O cara que é chato, olha isso. Nossa. Sabe o que eu vou fazer? Zé? Leva pra casa. Vende meu sogro, come tudo na caixa dos outros. Aí, ó. Pá. Agora a melhor parte, hein, galera? Montando os bichão, só. Bum, bum. Só pancadas. Aí. Zero. Aí vou tocar, meu velho. Olha pra você ver. 2 465, 2 Twitter, 2 S10. 1350 RMS, né? Bateu só um pouquinho, né? Não, peraí que eu tenho que fazer um negócio. Aí eu te pergunto, será que mala? Mala muito só. Olha o som, olha aqui, olha aí, tá regulando o som aqui, ó. Olha como é que tá ficando bonito isso. O painel de moto ficou lindo, não ficou? Olha aí. Olha o soco que tá dando na lata. www.sommg.com.br Vem de mal aberta.